invertebrados. Só um é vertebrado. Vertebrado é que tem crânio e coluna vertebral. Todos os outros são invertebrados e são a maioria, inclusive, dos seres vivos, dos seres vivos, né? Dos animais, no caso, que a gente está falando de reino animal. Os moluscos, isso aqui eu comentei um pouquinho na aula passada, eles têm o próprio nome molusco, que é um filo, significa corpo mole. Aqui, alguns, né, parte deles são dotados, ou seja, possuem uma concha calcária que é produzida pelo próprio corpo do animal. Essa concha calcária protege, né, serve para suporte e proteção do animal. E eu vou ter alguns grupos aí. Eu tenho as bivalvias, que são os mexilhões e as vieiras, né, que são aqueles, as ostras, por exemplo, também são desse grupo, que é porque bivalve, porque tem bi é dois, né? Valva vem de válvula. Tem duas válvulas de abertura, né? Então, eu tenho uma e tenho outra que ficam conectados. E aqui dentro fica o serzinho de corpo mole, gelatinoso. As lesmas e os caramujos também, um grupo chamado gastrópoda, são esse grupo dos moluscos. E os cefalópodas, que eu tenho os polvos e as luvas. Eles são divididos em três partes, o corpo desses animais, que é a cabeça, onde eu tenho os órgãos sensitivos, ou seja, que percebem o ambiente. O pé, que tem uma característica de ser bastante musculoso, né, para locomoção, acontece a contra musculoso, tem tecido muscular, porque acontece a contração e o relaxamento. Contração e relaxamento, e com isso consegue se locomover. E a massa visceral, no caso desse caramujo aqui, ele tem, é onde tem as vísceras, os órgãos vitais, os órgãos essenciais aí para o funcionamento do corpo de ser vivo. E no caso deste, ele tem uma concha calcária, né? Formada principalmente por calcário, e essa concha é secretada pela massa visceral desse animal. Nos moluscos, a reprodução é sexuada. Então, tem troca de material genético. Porém, alguns são dioicos e outros são monoicos. A diferença é essa, comentei semana passada. Dioico tem sexo separado, tem o que a gente chama de macho, indivíduo fêmea. Tem características ali de sistema genital reprodutivo, né? Na verdade, aqui pensando nesses animais, que a gente chama de feminino e de masculino. Monoicos não tem separação de sexo. Então, são o que a gente chama de indivíduos hermafroditas. Todos os indivíduos da espécie são iguais. Não tem separação macho e fêmea, são hermafroditas, costumam ter as duas células sexuais, ou células gametas, que são os óvulos e espermatozoides, no mesmo indivíduo. Dependendo da espécie, a fecundação pode ser interna ou externa, a grande maioria é externa. O que é uma fecundação externa? Os gametas, óvulos e espermatozoides, são liberados na água. E na água, o encontro dos gametas, que é a fecundação, e aí vai surgir o zigoto. Já o desenvolvimento daí varia entre direto ou indireto. O que é um desenvolvimento direto? Não tem fase larval, não tem larva. O indivíduo que nasce é muito parecido com o adulto. Indireto eu tenho, pode ser até mais de um tipo de fase larval, onde eu tenho larva que depois vai se transformar no adulto. Semana passada eu já tinha comentado um pouquinho sobre os moluscos. Outro grupo, né, que a gente fala aqui são os anelídeos. Os anelídeos são, é um outro filo, então, daqueles nove filos que eu comentei, que tem. Então, tem o reino animal. Então, lembra daquela classificação? Reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie, vai ficando mais específico, do mais geral para o mais específico. A gente está em reino animal. Dentro do reino animal, todos os animais têm nove filos. Desses nove, agora eu estou falando só dos invertebrados, a gente tem oito invertebrados, e agora eu estou nos anelídeos, filo dos anelídeos. Aqui, o principal representante são as minhocas. Eles têm corpo alongado, cilíndrico e segmentado, né? A gente consegue ver, quando a gente vê uma imagem de uma minhoquinha, a gente consegue ver aqui que tem cada uma dessas estruturas, são o que a gente chama de segmentos, aqui que eu estou passando o mouse em cima. Né, são segmentos do corpo, essa minhoca está em corte, né? Mas sem ela estar em corte eu consigo perceber isso. Então são divididos por metâmeros, isso é uma característica que só está presente nos anelídeos. E eu tenho esses três grupos principais, os poliquetas, se lê poliqueta, oligoqueta e irudinha.
Esses poliquetas, eles têm um grande... A diferença entre eles são classificados de acordo com o número de cerdas que eles possuem. No caso do poliqueta, eles têm muitas cerdas. Tem muitas cerdas ao longo do corpo. São animais bentônicos. Você sabe o que significa bentônico? Não. Não? É o contrário de animais sésseis. Eu falei para vocês que sésseis são, semana passada, acho que eu comentei isso, que são sésseis, são aqueles que ficam fixados num substrato, como as esponjas do mar. Ficam fixados, não têm vida livre. Bentônico são animais de vida livre, animais que têm locomoção. E a maioria aqui está no fundo do mar. Os oligoqueta, eles têm poucas cerdas pelo corpo. As minhocas são os exemplos mais conhecidos. Os irundinhas não têm cerdas no corpo, não tem nenhum tipo de cerda, que são, as, por exemplo, as sanguessugas, são as mais conhecidas aqui. Então, sanguessuga e minhoca fazem parte do mesmo filo dos anelídeos. Todos têm corpo alongado. Eu pensei que sanguessuga era peixe, nossa. Minha vida mudou completamente. Não é peixe, não. Não é vertebrado, é invertebrado. Peixe já é vertebrado, né? A gente vai estudar na apostila de vertebrados. Sanguessugas são... são anelídeos, fazem parte desse grupo da irundínea, que não tem nenhum tipo, o corpo é bem lisinho, não tem nenhum tipo de cerdas. Minha vida mudou completamente a partir de hoje. Que bom, eu gosto de fazer diferença na vida das pessoas. Bom, acho que eu tive a sensação que alguém estava pedindo para entrar e depois parou, mas tá bom, não sei. Bom, voltando aqui, esse grupo dos anelídeos, no caso, aqui tem uma imagem que mostra o corpo aqui da minhoca, né? Do grupo aqui dos oligoquetas, que tem os metâmeros. Essa estrutura aqui chama clitelo, né? O mais importante que a gente precisa falar aqui é do clitelo, que é a região onde acontece a cópula, né? Onde são produzidos as células sexuais, óvulo e espermatozoide. As minhocas são hermafroditas, todas. Minhocas, não tem, elas são então monoicas, não tem diferença sexual em macho e fêmea, não existe isso das minhocas. O que existe é um tipo de indivíduo que é igual a todos os outros. Os dois produzem células óvulos, que são chamadas de óvulos, e células que são chamadas de espermatozoide. Nesse caso, algumas espécies, como as tênias, que eu falei na aula passada, que são plateumintos, é um outro filo que eu falei semana passada, eles são hermafroditas e fazem fecundação, autofecundação. Consegue se autofecundar. No caso das minhocas, não. A fecundação é a fecundação cruzada. Então, eu acho que eu não tenho uma imagem aqui. Ah, tenho sim. Essa é a imagem que eu queria. Na casa da reprodução dos anelídeos, então, eu tenho isso no caso das minhocas, que é do grupo do oligoqueto. Eles são monoicos e têm desenvolvimento direto. Não tem estágio larval. A fecundação é cruzada. Então, eu tenho a cópula entre uma minhoca e outra minhoca. As duas são hermafroditas, não existe macho e fêmea aqui. E elas, a partir do clitelo, é no clitelo que vai ser depositado a célula sexual de uma e de outra. Pra cá e pra cá. Isso é uma fecundação cruzada. Entre aspas, ambas aqui saem grávidas, né? Com ovinhos dentro de si, que vai dar origem a novos seres ou novas minhocas, né? Porque a fecundação e inseminação é cruzada. Insemina de um lado e insemina do outro, para outro, né? E a fecundação, na verdade, aqui há inseminação. A fecundação, que é o encontro do óvulo com o espermatozoide, isso é fecundação, né? Cópula. A fecundação, ela pode ser chamada de fecundação externa, porque ela não acontece no corpo da minhoca, ela acontece em um casulo que é formado ao redor do corpo da minhoca, onde chegam os óvulos e espermatozoides que foram obtidos a partir da cópula e vão fecundar dentro desse casulo. Esse casulo depois se destaca do corpo da minhoca e são os óvulos, que depois darão origem, sairão, as minhoquinhas, filhotes, sairão desse casulo, dando origem a novos indivíduos até atingir a vida adulta. E assim que começar o ciclo. Isso vale para oligoquetas e irundinhos, né? Então, minhocas, entre aspas, porque são os maiores representantes dos oligoquetas, e sanguessugas
dos iruditos. Os poliquetas são marinhos, a fecundação é externa também, mas eles são dioicos. Tem macho e tem fêmea. O macho libera o espermatozoide na água, a fêmea o óvulo e fecunda na água. E aqui produz uma larva. Essa larva é chamada de trocófora. Mas não precisa decorar esse nome agora. É uma larva trocófora que depois vai dar origem ao adulto. Bom, esses são os anelídeos. Agora, dentro desses 9 filos que eu mencionei para vocês que a gente tem do reino animal, 9 grupos que tem todos os seres, são todos que a gente conhece, estão classificados dentro desses grupos, eu tenho o maior aí, que são os artrópodes. Então, o artrópode é o filo de animais dentro de reino animal, é o que tem mais representantes, é o mais rico, mais diverso. Dentro desse grupo, eu vou ter várias classes. A gente vai falar um pouco desses grupos principais dentro de artrópode. Qual que é a principal característica de todos os artrópodes? Eles têm corpo metamerizado, então tem metâmeros também. Só que aqui, a grande questão é, eu tenho um exoesqueleto. O que é um exoesqueleto? Vocês sabem? É aquela casquinha dos insetos. Aquela casquinha dos insetos também, mas não só dos insetos. De todos os artrópodes. Porque dentro de artrópode eu não tenho só inseto. Eu tenho outros grupos, também, né? Dos aracnídeos e dos... todos os outros. Exatamente. Dentro de artrópode eu tenho uma classe chamada insecta, que está todos os insetos. Mas não só eles têm um exoesqueleto. Tudo que está dentro de artrópode tem exoesqueleto. É essa casquinha que o Rafa comentou... é o esqueleto que fica para fora do corpo. Por isso esse prefixo exo, é externo ao corpo. O nosso esqueleto, comparando com a gente tem esqueleto ósseo. O nosso é ósseo, deles não é ósseo, é de quitina, que é um tipo de glicídio, uma molécula de carboidrato com proteína. O nosso fica para dentro do corpo, nosso esqueleto. Eu posso falar que meu esqueleto é um endoesqueleto. Está dentro do corpo, endoesqueleto. Os animais que têm exoesqueleto, o esqueleto é para fora do corpo, é o que acontece nos artrópodes. Esse exoesqueleto ele é formado por uma substância chamada quitina, por isso quitinoso, que é um tipo de glicídio, um tipo de carboidrato. E outra característica é que eles têm apêndices articulados, pernas, antenas, peças bucais, que servem para caça, captura... e é isso que dá nome ao filo. Dentro desse grupo, eu tenho esses 4 principais aqui. Os crustáceos, a crustácea, que são os crustáceos, né? Os que, eu leio sempre tem um CH nesses nomes de origem latim, eu leio que, né? Ou K, depende, né? Mas CH dá esse som. Quelicerata, hexápoda e miriápoda. Então, isso aqui como representante, eu tenho aqui uma vespinha, né, que aqui o corpo é dividido em metâmeros, 1, 2, 3, e eu consigo contar isso, e é dividido principalmente em cabeça, o corpo, cabeça, a região coxa, o tórax e o abdômen, essas 3 partes. Aqui, tá, alguns desse grupo têm fase larval, e a larva, né, eu consigo também identificar, analisando essa larva, as partes do corpo que vão se formar. Né? Aqui vai formar a cabeça, esses segmentos aqui vão formar o tórax e esses aqui vão formar o abdômen. Né? No caso desse inseto, ele tem asas. O exoesqueleto, né, que está aqui no representante, ele é rígido, ele dá sustentação, como todo esqueleto, a função é, primeiro, a sustentação do corpo, e a mesma coisa acontece com os artrópodes, também os insetos. Esse exoesqueleto, ele é rígido, mas ele tem partes flexíveis que vão fazer com que o animal cresça. E eu já vou falar como que o animal cresce se ele tem um esqueleto para fora do corpo. O exoesqueleto, eu achei que tinha um slide aqui, mas acho que não tem. O exoesqueleto, como que o animal cresce? Ele precisa perder esse exoesqueleto. E aí ele sai, é como se ele fosse uma casquinha, como o Rafa falou, que ele sai de dentro dessa casquinha, perde o exoesqueleto dele, ele cresce
E aí ele produz um novo exoesqueleto. Esse processo chama muda ou equidise. Então, os artrópodes fazem a muda ou equidise, significa a mesma coisa, que é a troca do exoesqueleto. Por quê? O exoesqueleto ele é rígido. Na maior parte dele, ele é rígido. Então, ele impede o animal de crescer. Para o animal crescer, é como se ele trocar. Ele troca. Ele precisa trocar esse exoesqueleto. Ele perde um, cresce, e aí ele vai e produz outro depois, maior agora. É isso que a gente vê. Muitas vezes a gente vê em casca de árvore, em árvores, né? Parece que é várias casquinhas, né, do animal. Dá a sensação que é o próprio animal, porque tem o formato dele, do corpo dele. Mas é só o exoesqueleto que ele deixou ali. O animal já foi embora. Ele só deixou a mudinha dele ali. Só artrópodes fazem isso. Só esse grupo que tem esse exoesqueleto de quitina. Dentro desse grupo, a gente tem... Primeiro aqui, a gente vai falar dos quelicerados. Quem são os quelicerados? São o que a gente chama aí popularmente de aracnídeos, né? Que são, eles têm quelíceras, são, tem, recebem esse nome porque tem quelíceras, que são essas estruturas aqui, que são estruturas que são afiadas para ajudar na captura de alimento. O corpo é dividido em cefalotórax e abdômen. Cefalotórax e abdômen. Aqui eles são todos dioicos, eu tenho distinção de sexo, imagem e fêmea. A fecundação é interna, é dentro do corpo, não é externa. E o desenvolvimento é direto, eu não tenho fase larval nesse grupo. Aqui eu tenho as aranhas, os escorpiões, os carrapatos e os ácaros. Os principais representantes. Todos eles, então, são aracnídeos ou quelicerados. Que é esse grupo que a gente chama. Todos são artrópodes, portanto. Então, todos fazem também a muda e equidise. Tem exoesqueleto. Esqueleto externo formado de quitina e precisa fazer essa troca para poder crescer. Os hexápodas é outro grupo que tem a maioria desse grupo hexápoda pertence à classe dos insetos, que são os únicos invertebrados capazes de voar. Então, os únicos invertebrados que não têm vértebras, que voam, não tem coluna vertebral, não tem crânio, a gente ainda vai falar desses animais na outra apostila, está dentro do filo artrópode, dentro do grupo hexápode, dentro da classe insecta. Então, são os únicos que são capazes de voar, possuem asas. Eles têm três pares de pernas, aqui eu tenho quatro, né? Nos quelicerados eu tenho quatro pares de pernas. 8 pernas no total, e aqui eu tenho 3 pares de pernas e eu tenho 1 par de antenas. Opa. A maioria, né, tá nos insetos então, e eles são dioicos aqui também. Então reparem que a partir de agora começou a ficar tudo dioico. Não tenho mais monoico, não tenho mais hermafroditas, né? E o desenvolvimento, eu vou falar depois sobre o desenvolvimento dos insetos, tem um outro slide melhor sobre isso, mas o desenvolvimento ele pode ser direto ou indireto. Pode ter fase larval, como pode não ter fase larval. E daqueles que têm fase larval, eu consigo separar, dar uma outra classificação ainda, dependendo da característica. Eu vou falar daqui a pouquinho. Outro grupo dentro de artrópode, ou seja, também tem exoesqueleto de quitina, também faz a troca, a muda, né, ou a equidise, são os crustáceos e miriápodes. Os crustáceos, o primeiro, são os grupos dos crustáceos. Camarões, caranguejos, siri, o tatuzinho de jardim também, né? Vocês já talvez tenham visto, também é um crustáceo. As cracas são aquelas... A gente vai à praia, né? Geralmente um costão rochoso, onde tem rochas próximo à maré. Eu tenho aquelas estruturas que ficam, elas ficam fixadas nas rochas. Uma coloração meio... Depende, mas uma coloração meio bege, meio branca, esbranquiçada, né? Que são as cracas. Ali, geralmente a gente encontra craca nas costas rochosas mais próximas do mar e aquelas baratinhas do mar também. Os crustáceos têm 2 pares de antenas, então tem 4 antenas no total. São 2 pares, né? 4 antenas. O corpo também é dividido no que eu chamo de cefalotórax e abdômen. Aqui, a maioria é dioica. Eu vou ter indivíduos monoicos, mas a grande maioria é dioica, o desenvolvimento é direto. Na grande maioria, alguns têm indireto. Então, são esses seres que são os principais representantes.
Os miriápodes, geralmente a gente esquece deles, mas eles têm um corpo alongado e eles têm muitos pares de pernas, né? É o que tem, são, por exemplo, as centopeias. Dentro de as centopeias e as lacraias estão nesse grupo aqui, quilópodes. Os piolho de cobra é comum a gente ver em casa, não sei se em jardim, né? Muito comum aqui na região ter piolho de cobra, que parece, as pessoas confundem com minhoquinhas, né? Chama de minhoquinha porque é pequeno e rasteja, mas ele tem um corpo alongado e tem cada metâmero. Aqui os animais são divididos, eles têm corpo dividido por metâmero, né? Vou voltar aqui, só para mostrar a imagem. Deixa eu achar a imagem. Aqui. Isso aqui são, no caso é um inseto, mas tem metâmeros, corpo segmentado. Cada metâmero desse, aqui é uma larva, né? Estou falando do quilópode, mas cada metâmero, corpo alongado, cada metâmero tem, cada segmento tem dois pares de pernas, no caso do piolho de cobra. Cada metâmero. Opa. Cada metâmero. Na lacraia, na centopeia, eu tenho um par de pernas por metâmero. Então, se tem lá 16 metâmeros, né, cada metâmero tem um par de perna, eu vou ter 32 pernas nesse animal. Na centopeia, na lacraia. Depende do tamanho desse animal, da espécie. Tem várias dentro de centopeia, não tem só uma espécie, tem várias. E os piolhos de cobra, eles são os diplópodes, por isso esse nome, né, vem de dois, tem dois pares a cada segmento, a cada metâmero. Então, vai ter quatro pernas no total a cada metâmero. Então, se tem 16 metâmeros, como eu falei, dei o exemplo, né? Se tem 16 metâmeros, tem quatro pares de perna, eu vou ter o quê? Eu acho que é 64, se não me falha a matemática. 64 pernas no total desse serzinho. Esses aqui, por terem uma maior quantidade de pernas, dois pares a cada segmento, eles caminham muito mais lentamente do que os quilópodes, que andam mais rápido. Que se locomovem mais rápido, né? E são um pouquinho menos assustadores. São. É que aqui tem vários tipos, né? Eles têm muitos bem diferentes aqui também, lacraia, centopeia. Os piolhos de cobre, eles são amigáveis. Mas, ambos podem liberar, tanto esse grupo quanto esse, eu tenho indivíduos que liberam algumas substâncias tóxicas de proteção, então, para se proteger, né, de possíveis predadores. Então, tem que tomar cuidado quando a gente vê mesmo, principalmente esse grupo, mas os piolhos de cobra também liberam. Nada que vá nos matar, né, nós seres humanos. Mas pode causar irritação na pele. Desenvolvimento aqui que eu queria chegar, que é importante. Desenvolvimento dos também, né? Tudo é. Mas aqui, que eu não falei antes, os insetos lá daquela classe dos hexápodas, do grupo insecta, eles têm alguns tipos de desenvolvimento que eu posso falar que é desenvolvimento ou direto, não tem fase larval, ou indireto. Como é que eu chamo o desenvolvimento dos insetos? Quando eles têm desenvolvimento direto, não tem fase larval, eles são chamados de ametábulos. Por exemplo, as traças de livros, né? Conhecida popularmente como traça de livro. Né? As traças, que às vezes aparecem no guarda-roupa, nas casas, nos cantos, né? Gostam de celulose no papel, então por isso ficam em livros muitas vezes. Se alimentam, né? De celulose que está no papel, que vem da árvore. E eles não têm, então o indivíduo que nasce, ele é muito parecido com o adulto, né? Com exceção do tamanho. Ele é muito parecido com um adulto, então não tem desenvolvimento larval aqui. É a ametábula. Porém, os insetos podem ter desenvolvimento, muitos deles têm desenvolvimento indireto, não que tem fase larval. Desses, eu tenho dois tipos. Primeiro, todos que têm desenvolvimento indireto, têm fase larval, são chamados de metábulos. Desses metábulos, eu tenho dois tipos. M-metábulos e holometábulos. Os M-metábulos, eu também posso chamar de faz uma metamorfose incompleta. Os holometalos, faz uma metamorfose total, completa. Qual que é a diferença entre a metamorfose de um e outro? Os M-metábulos são, por exemplo, gafanhotos. O indivíduo indireto, ele não é, na verdade, uma larva. Ele é uma ninfa. O indivíduo que nasce é uma ninfa, é chamado de ninfa. Por que ninfa?
porque ele é parecido com o adulto, com exceção de alguma estrutura. E a grande maioria das vezes, a estrutura que falta são as asas, para os insetos que têm asas, né? Então, a grande maioria aqui são ninfas, então, na grande maioria não, todos são ninfas, que não têm asas na fase de ninfa, vai ter asas, depois vai se formar e vai atingir a idade adulta. Os holometalos, e aí entra todos os mosquitos, moscas, né? Tem fase larval, em que eu vou ter larva. Então, a metamorfose é chamada de completa. Depois da larva, tem um desenvolvimento de pulpa, que vai ficar lá, né? Lembra da metamorfose da borboleta, que vocês aprenderam lá desde sempre, no jardim de infância. É o mesmo processo, então, é um desenvolvimento indireto. São metábolos, mais especificamente holometalos. Passam por metamorfose completa. Essa metamorfose completa envolve larva, pulpa, que depois vai liberar dentro da pulpa o indivíduo adulto, que é totalmente diferente da larva, né? Diferente da ninfa e do adulto aqui. A larva e o adulto são muito diferentes, né? É igual para os mosquitos, para as moscas. Enfim, aqui é a mosca doméstica, né? Gente... Que são os bichos mais nojentos. É, bom, eles adoram ficar sobre a matéria orgânica em decomposição. Então, são meio nojentinhos mesmo. Fezes, etc. Bom, e aí por último, mas não menos importante, só que a nossa live vai cair daqui um minuto e pouquinho. Eu vou criar outro link, tá, gente? Pra não parar no meio, pode ser? Tudo bem? Tudo bem, gente? Tudo bem. Agora, né? Beleza, então, professora. Não estava conseguindo desmutar, perdão. Eu vou só gerar outro link rapidinho. Então, vou finalizar aqui, tá? Até daqui a pouquinho.